edição do Cordas e Música. É com grande prazer que a gente apresenta aqui um dos ícones do blues e do jazz, né? Summertime. Essa música é, por assim dizer, histórica, né? Ela era uma, foi uma ária de uma ópera, tá? Escrita por George Gershwin, tá? Um grande compositor americano, né? Década de 30. E por que ela é histórica? Porque pela primeira vez o jazz e a música e o blues, né, botava fraque e entrava nos grandes teatros, né, nos grandes teatros para cantar ópera. E pela primeira vez também o elenco, né, a cantora, né, a soprano e o tenor eram negros. Isso vocês imaginam se há racismo hoje em dia nos Estados Unidos? Imaginem isso na década de 30, não é verdade? E o George Gershwin conseguiu, então, orquestrar, né, botar o blues e o jazz numa forma erudita, numa estrutura de música clássica e de opereta, né? Então, essa aqui é a área dessa obra, né, chamada Summertime, e vocês devem conhecer ela assim, isoladamente, porque virou um grande sucesso entre os intérpretes, né? Tanto instrumentistas quanto cantores, tá? Vocês puderam perceber aqui, eu propus de propósito, tá? Alguns acordes, ó, acordes dissonantes, né? Porque se vocês escutam lá o que o Gershwin escreveu, as diversas vozes estão fazendo essas dissonâncias. Então quis dar aqui uma cor para vocês e de passo vocês vão pegando outros acordes, outras dissonâncias, outros shapes aí. Tá legal? Vamos ver então parte por parte a introdução que eu propus para vocês. Eu vou tocar a introdução bem lenta e percebam que tem um truquezinho rítmico aqui. Olhem só. Então, estamos lá, né? Um, dois e um, dois, três, pum, tam, pum, tam. Percebam que está antecipado, né? E a gente ataca com os acordes, ó, bem mais lento. Um, dois e um, dois. Vamos ver ela mais lenta com a tab.